What an honor. It's such an honor to be with you tonight. É uma honra estar com vocês hoje de novo. You have an amazing church. Você tem uma igreja incrível. You have amazing pastors. Pastores incríveis. And you have such beautiful worship. Vocês têm uma adoração muito linda. I bring the love from Victory Church in Tulsa, Oklahoma. Eu trago o amor da igreja Victory em Tulsa, Oklahoma. That's where I pastor. É de lá que eu sou pastor. I have a wife. Eu tenho uma esposa. I have 3 sons. Eu tenho 3 filhos. And she is pregnant with our 4th. E ela está grávida do nosso 4º. So we're doing good. Então a gente está indo bem. Yes. É. And she sends her love. E ela manda o seu amor. She preached today back home. Ela pregou lá em casa hoje. A powerful message. Uma mensagem poderosa. And I've been working on my Portuguese. Eu estive trabalhando no meu português. Oi, tudo bem? Oi? É? And I wanted to sing a song for you tonight. E eu quero cantar uma canção para vocês hoje. In Portuguese. Em português. Is that okay? Tá bem para vocês? É? Tá. Okay. Ok. I don't know how good it's going to sound. Eu não sei o quão bom vai soar. I wrote this song Eu escrevi essa canção a long time ago. muito tempo atrás. I had a band, Eu tinha uma banda and we used to travel all over the world. e nós costumávamos viajar por todo mundo. I played the guitar. Eu tocava guitarra, I played the piano. eu tocava piano, I sang. eu cantava. I remember one year we went to Ecuador, Eu lembro que um ano nós fomos para o Equador and I tried to speak in Spanish. e eu tentei falar em espanhol. Does anybody speak Spanish? Alguém aqui fala em espanhol? Yeah. So I wanted to impress the people of this church. E eu queria impressionar o povo daquela igreja. It was a youth conference. Era uma conferência de jovens, Thousands of teenagers. milhares de adolescentes. So I stand up there Então eu fiquei lá and I said, "Hola, e eu disse: Olá, me llamo es Pablo." me llamo es Pablo. You know, and they're clapping. Eles começaram a aplaudir. And I wanted to tell them how excited I was to see them. E eu queria dizer o quão animado eu estava em estar ali. So I said, "Yo Eu disse: eu es muy excitado." estou muito excitado. And the whole place E o lugar inteiro started laughing. começou a rir. And I didn't know why. E eu não sabia o porquê. And the pastors E os pastores started shaking their heads, botaram a cabeça assim, started walking out. começaram a andar para fora. Because I just said I was sexually excited Porque eu simplesmente disse que eu estava sexualmente excitado. at a purity conference Numa conferência de pureza for teenagers. para adolescentes. What? O quê? Then Então, I felt really bad eu me fiquei muito mal. because the interpreter, Porque o intérprete, he whispers in my ear, ele sussurra no meu ouvido: "I don't think you know what that means. eu não acho que você sabe o que isso quer dizer. It means this." Quer dizer isso. So I felt really bad. Então fiquei muito mal. I said, "Yo es muy embarazado." Eu disse: estou muito embaraçado. And I actually thought I was saying I'm very embarrassed. E eu pensei que estava dizendo que eu estava muito triste por isso. But in Spanish I said I'm very pregnant. Mas em espanhol eu disse que eu estava muito grávido. So then I just stopped. Então simplesmente parei. I just walked off the stage. Eu saí do palco. I felt so Eu bad. me senti tão mal. But they let me come back up Mas eles deixaram eu voltar and they let me preach. e deixaram eu pregar. And tonight I want to sing for you E hoje eu quero cantar para vocês in Portuguese. em português. Yay! Ei! So this is a song that I wrote about really what it looks like to surrender. É uma canção que eu escrevi há muito tempo atrás sobre rendição. There was a time in my life Houve um tempo na minha vida where I was very disappointed. onde eu estava muito desapontado. Life had not turned out the way that I was expecting. A vida não estava como da maneira que eu esperava. And I found myself on the floor, on my knees, E eu me coloquei de joelhos no chão and I was asking God, e eu estava pedindo a Deus: what is your purpose for me? qual é o seu propósito para mim? I had gone into some very dark sin. Eu estive sobre um pecado muito negro. I had become addicted to some things, Eu comecei a me viciar em algumas coisas. and I needed God to change my heart. E eu precisava que Deus mudasse meu coração. I needed God to save my life. Eu precisava que Deus salvasse a minha vida. And so I wrote this song. Então eu escrevi essa canção. Here we go.
Búscame, oh Deus, conheça-me pensar, renueva-me, toma minha vida, sou todo seu. Conheça-me coração e move tudo que não te echas. Glória a Deus, sou todo seu. Sou todo seu. Sou todo seu. Todo meu ser, tudo que sou pra ti, Senhor. Sou todo seu. Sou todo seu. Todo meu ser, tudo que sou pra ti, Senhor. Pai, a sua vontade seja feita e não a minha. Pai, a sua vontade seja feita e não minha. Pai, a sua vontade seja feita e não minha. Pai, a sua vontade seja feita e não minha. Thank you for being so kind. Muito obrigado por serem tão bonzinhos. Did it sound okay? Foi bom? Little bit. Um pouquinho. Well, I want to preach to you a sermon tonight O sermão que eu quero pregar para vocês hoje about your heart, é sobre o seu coração, about your mind. sobre sua mente. Because when you decide to follow Jesus, Porque quando você decide seguir Jesus, the devil draws a big target around you. o diabo lança um grande alvo em você. And the target is around your heart. E esse alvo está no seu coração, It's around your thoughts. está nos seus pensamentos. In the Bible, Proverbs 29:18 Na Bíblia, em Provérbios 29:18, says, without a vision, diz que sem uma visão, people perish. as pessoas perecem. Where there is no revelation, Quando não há revelação, people have no restraint. as pessoas não têm barreiras. When you don't have a vision for your life, Quando você não tem uma visão para a sua vida, you settle for all kinds of sin. você se acomoda com todo tipo de pecado. You have no boundaries. Você não tem limites. You have no dream. Você não tem sonho. But when there's a vision, Mas quando há uma visão, you know how to say no você sabe quando dizer não to the wrong things. para as coisas erradas. Because you have a purpose. Porque você tem um propósito. You have a destiny Você tem um destino that sets boundaries. que coloca limites. In John chapter 4, Em João capítulo 4, Jesus meets this woman Jesus conhece essa mulher who's been married 5 times. que foi casada 5 vezes And now she's living with a man e agora está vivendo com um homem that's not her husband. que não é o marido dela. She's come to a well Ela foi para a fonte to draw water para pegar água, because she's thirsty. porque ela está com sede. Turn to the person next to you Vira para a pessoa do seu lado and say, are you thirsty? e diga: você está com sede? Are you thirsty? Você está com sede? I'm thirsty. Eu estou com sede. So many people in life Muitas pessoas na vida are thirsty. estão com sede. Thirsty for fame. Com sede de fama, Thirsty for success. com sede de sucesso, Thirsty for influence. sede de influência, Thirsty for affirmation. sede de aclamação, Thirsty for compliments. sede de elogios, Thirsty for romance. sede de romances. I'll never forget. Eu nunca vou esquecer, I was going to a movie eu estava indo para um cinema with one of my friends, com um dos meus amigos and these 2 girls walked by, e essas 2 garotas passaram por nós and they whistled at us. e elas assobiaram pra gente. It was a little weird. Foi meio estranho. The girls were hitting on us. As garotas estavam dando em cima da gente. And my friend, E o meu amigo, he said, bro, ele disse: cara, those girls are thirsty. essas garotas estão sedentas. I
I said, what do you mean? Eu disse, o que você quer dizer com isso? He said they want to be in a relationship. Ele disse, elas querem estar no relacionamento. I said, I thought thirsty meant you want water. Eu pensei que sede quer dizer que você está querendo água. He said, bro, this is year 2000. Cara, e ele disse, cara, isso aqui é o ano 2000. Thirsty means so much more now. Sede quer dizer muito mais hoje em dia. He said, when I say they're thirsty, Ele diz, quando eu quero dizer que eu estou com sede, I'm saying they're looking for a relationship. quer dizer que estão procurando um relacionamento. What are you looking for O right que now? você está procurando hoje? Are you looking for Jesus? Você está procurando por Jesus? Are you looking for more of God's presence? Você está procurando por mais pela presença de Deus? Or are you looking for a hookup? Ou você está procurando por algo para pegar? Are you looking for something that's going to fill a void Você está procurando algo que vai preencher um vazio in your heart? no seu coração? In John chapter 4, Em João capítulo 4, this woman was thirsty. essa mulher estava com sede. She had been through multiple marriages. Ela esteve em muitos casamentos. She was living with the guy Ela estava vivendo com esse cara, that wasn't her husband. que não era o esposo dela. And she meets Jesus. E ela conhece Jesus. And Jesus says, E Jesus diz, woman, mulher, would you get me something to drink? você poderia me dar algo para beber? And she said, sir, E ela disse, Senhor, you're a Jew. você é um judeu. I'm a Samaritan. Eu sou samaritana. We don't get along. A gente não se dá bem. We don't hang out together. A gente não sai junto. We don't talk to each other. A gente não fala um com o outro. There was a divide between them. Havia uma divisão entre eles. There was a divide between Jews and Samaritans. Era uma divisão entre judeus e samaritanos. But Jesus broke the divide. Mas Jesus quebrou essa divisão. I'm glad that Jesus still breaks the divide today. Eu fico muito feliz que Jesus ainda quebra divisões hoje. And he says, woman, E ele diz, mulher, if you knew who I se was, você soubesse quem eu sou, you would ask me for a drink. você me pediria para algo para beber. What did Jesus mean? O que Jesus quer dizer? All throughout the scriptures, Nas escrituras, we see the word water. nós vemos a palavra água. Water. Água. In the very beginning, in Genesis, No princípio, em Gênesis, we see water. nós vemos água. And in the last chapter of Revelation, E no último livro de Apocalipse, the word water appears again. a palavra água aparece de novo. You see, in the final chapter of this book, E você vê no último capítulo desse livro, Jesus says, Jesus diz, I am the living water. eu sou a água viva. Anyone who's thirsty, Aquele que está com sede, come and have a drink. venha e beba. Drink from the river of life, Beba do rio da vida. and you will never thirst again. E você nunca mais terá sede. Jesus was trying to save this woman from a thirst Jesus estava tentando salvar essa mulher de uma sede that would never satisfy. que nunca poderia ser satisfeita. She was dehydrated, Ela estava desidratada. and she didn't even know it. Ela nem sabia. When I was in college, Quando eu estava na faculdade, I had gotten out of my parents' house. eu saí da casa dos meus pais. I was living on my own. Eu estava vivendo sozinho. I could do whatever I wanted to do. Eu podia fazer o que eu quisesse. So what I started doing, Então o que eu comecei a fazer? I started drinking Eu comecei a beber everything except water. tudo menos água. Coca-Cola, Coca-Cola, Mountain Dew, Mountain Dew, chocolate milk, achocolatado, all the time. toda hora. Chocolate milk. Achocolatado. My college Minha faculdade had a water fountain tinha uma fonte that didn't have water in it. que não tinha água dentro. It had chocolate milk in it. Tinha achocolatado dentro. Every day, Todo dia I was drinking chocolate milk. eu estava bebendo chocolate. And then I went to go running Então eu comecei a correr. out on the track Estava caminhando with a bunch of other college students. e com vários outros estudantes da faculdade. Our PE teacher Nosso professor was out there estava lá fora. with the stopwatch. Estava com cronômetro. I'm running. Eu tô correndo And all of a sudden, e de repente I collapsed. eu caio no chão. I couldn't even get up. Eu não conseguia nem levantar. Yeah! That's a good translator right there. I couldn't even get up. Eu não conseguia nem levantar. My teacher had to lift me up. Meu professor teve que me levantar. And I was so tired. E eu estava tão cansado. I was 19 years old. Eu tinha 19 anos. I should have had so much energy. Eu devia ter muita energia. I should have been so much more alive. Eu devia ter muito mais na vida.
But I was exhausted. Mas eu estava exausto. I was Eu dehydrated. estava desidratado. And I didn't even know it. E eu nem sabia. My teacher said something. Meu professor disse algo. She said, "You're not drinking enough. Ele disse, você não está bebendo o suficiente. You're not drinking enough liquids." Você não está bebendo líquido o suficiente. I said, "Oh, yes, I am. E ele disse, aham, eu tô. I'm drinking Eu Coca-Cola, tô bebendo Coca-Cola, chocolate milk, achocolatado, Guanada, Guaraná, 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 Mountain Dew." Mountain Dew. And my teacher was like, "Oh my goodness." E meu professor tava, ai meu Deus. She said, "You're drinking Disse, você está bebendo the wrong fluids. os fluidos errados. You're drinking the wrong fluids. Você está bebendo as bebidas erradas. You're filling up Você está enchendo on all the wrong stuff. de todas as coisas ruins. You need to go back to water." Você tem que voltar para a água. I said, "Water? Eu disse, água? Water is boring. Ele disse, água é chato. It's boring. É chato. It's not fun. Não é divertido. There's no caffeine. Não tem cafeína. I need coffee, Eu preciso de café. not water. Não água. Coffee, coffee, coffee. Café, café, café. Coca-Cola." Coca-Cola. She said, "No, Ela disse, não, just water." apenas água. No. Não. She said, "The more you drink it, Ele disse, quanto mais você bebe, you'll get a taste for it. você terá o gosto por isso. You'll start to want it more. Você vai começar a querer mais. And it will be so much healthier for you E será muito mais saudável para você than all the Coca-Cola." que toda a Coca-Cola. What Jesus was trying to tell this woman O que Jesus estava tentando dizer para essa mulher, is, you've had so many marriages. que ele teve tantos casamentos, You've tried so many other drinks. você tentou muitas outras bebidas, You've been with so many men. você esteve com tantos homens, You don't even know what you need. você nem sabe o que você precisa. You come to this well Você vem para esse poço and you're thirsty. e você está com sede, But I'm the only one who can satisfy you. mas eu sou o único que pode satisfazer. And the woman looks at him. E a mulher olha para ele She says, "You're a prophet." e diz, você é um profeta. We talk about prophets. Nós falamos sobre profetas. She starts talking religious. Ela começou a falar sobre religião. She goes through a whole line of religiosity. Ela vai sobre todo um histórico de religiosidade. And Jesus says, "You don't get it. E Jesus diz, você não entende. I am the Messiah. Eu sou o Messias. I'm what you're looking for. Eu sou o que você está procurando. I'm what you need." Eu sou o que você precisa. The Bible says that the woman left her jar E a Bíblia diz que a mulher deixou o jarro dela at the well no poço, because she had found porque ela encontrou the true source, a verdadeira fonte, the true vision. a verdadeira visão. What is your vision for life? O que é a sua visão para a vida? What are you searching for? O que você está buscando? What do you want more of? O que você quer mais? What are you thirsting after? Do que você tem sede? In 2 Samuel 18, Em 2 Samuel 18, there was a man named Absalom. tinha um homem chamado Absalão. He was the son of King David. Ele era o filho de Davi. If you have your Bibles, go to 2 Samuel Se você 18. tem sua Bíblia, vai para 2 Samuel 18. It says that the nation of Israel E dizia que a nação de Israel was at war estava em guerra between Absalom entre Absalão and King David. e o rei Davi. What? Quê? Between the son, Absalom, Entre o filho Absalão and the father, e o pai, King David? rei Davi. That's right. É isso aí. There was a civil war. Havia uma guerra civil. Israel Israel was split down the middle. estava dividida no meio. All the young guys Todos os jovens had joined forces juntaram forças with Absalom, com Absalão, the son of King David. o filho do rei Davi. And there was a few older people left E havia alguns de mais idade that were loyal to King David. que estavam leais a Davi. Absalom had chased him out of his own palace. Absalão os perseguiu no próprio palácio. Absalom wanted to kill his father. Absalão queria matar o seu pai. And the reason why E a razão por quê is because King David foi porque Davi forgot to do something as a father. esqueceu de fazer algo como pai. King David was an incredible king, O rei Davi foi um rei incrível, but as a father, mas como um pai, he dropped the ball
ele deu mole. He wasn't perfect. Ele não era perfeito. And there are no perfect dads. E não há pais perfeitos. But David was supposed to discipline one of his kids. Mas Davi tinha que disciplinar um de seus filhos. And he didn't do it. E ele não fez isso. And Absalom killed one of David's kids. E Absalão matou um dos filhos de Davi. Because this kid had done something very wicked. Porque essa criança fez algo muito mal criado. Absalom's brother O irmão de Absalão had raped Absalom's sister. estuprou a irmã de Absalão. And Absalom hated E Absalão odiou isso. that his father Que o pai dele did not punish his brother. não o puniu. So Absalom killed him. Então Absalão o mata. And then he took his father Então ele vai até o seu pai, to war. até a guerra. The Bible says it happened gradually. E a Bíblia diz que isso aconteceu gradativamente. Absalom pretended to be nice with his father. E Absalão fingiu ser legal com o pai dele. He would stand outside the city gates, Ele ficou do lado de fora dos portões da cidade, right where his father worked. onde seu pai trabalhava. Absalom was a handsome man. Absalão era um homem bonito. He was the king's son. Ele era o filho do rei. People thought they could trust him. Pessoas achavam que podiam confiar nele. But Absalom was harboring something in his heart. Mas Absalão estava tendo algo no coração. His vision A sua visão was to take down his father, era matar o pai dele to take over the nation of Israel. e tomar a nação de Israel. In 2 Kings chapter 18, 2 Samuel 18, 2 Samuel 18, verse 6, verso 6. David's army marched out of the city A armada de Davi marchou para fora da cidade to fight against Israel. para lutar contra Israel. And the battle took place E a batalha tomou lugar in the forest of Ephraim, na floresta de Efraim, the woods. as florestas negras. And there Israel's troops E as tropas de Israel were defeated by David's men. foram derrotados pelos homens de Davi. And the casualties were great that day. E as mortes foram muitas naquele dia. 20,000 men died. 20.000 homens morreram. And the battle spread out over the entire countryside. E a batalha se espalhou por toda a região do país. But the woods, Mas as florestas negras, swallowed more men that day engoliram mais homens naquele dia than the sword. do que a espada. What? Quê? The woods As florestas negras killed more men mataram mais homens than the sword? do que a espada? Is that what the Bible says? É isso que a Bíblia está dizendo? The woods As florestas negras swallowed engoliram more men mais homens than the sword. do que a espada. That's a strange scripture. É uma escritura muito esquisita. When I first heard it, Quando a primeira vez que eu ouvi, I didn't understand it. eu não tinha entendido. But the more that I started to read, I started to perceive. Mas a palavra que eu li, eu comecei a pensar. The woods. As florestas. Imagine with me. Imagine comigo. Close your eyes. Feche seus olhos. Imagine 20,000 people dead. Imagine 20 pessoas mortas. 20,000 corpses. 20.000 corpos. And thousands. E milhares. Over 10,000. Mais de 10.000. Are not dead because a sword has pierced their heart. Não foram mortas por causa da espada. They're not dead because a spear went through their side. Não morreram porque uma lança os atravessou. They're dead because they're hanging in the trees. Eles morreram porque eles estavam colocados nas árvores. The branches of the trees As raízes das árvores have wrapped themselves around these men. entranharam esses homens. The woods killed more men that day than the sword. As florestas mataram mais do que a espada. You see, the battle started on a field, Você vê, a batalha começou num campo, but then they started to move into the woods. mas aí eles começaram a mover para as florestas. They had all the armor they needed, Eles tinham toda a armadura que precisavam. and yet the woods killed them. E mesmo assim as florestas o mataram. And what God spoke to me E é assim que Deus falou comigo, is that the woods represent sin. é que as florestas representam o pecado. The woods represent sin. As florestas representam o pecado. The sin O pecado that looks so tempting que parece tão tentador to come into the woods. para vir para a floresta. Come into the woods. Venha para a floresta. But the woods will kill you. Mas as florestas vão te matar. Sin looks good. O pecado parece bom, It looks easy. parece fácil,
It invites you in, te convida para dentro, but it keeps you longer than you want to stay. mas te mantém ali dentro por mais tempo que você quer. It costs you more than you want to Te pay. custa mais do que você pode pagar. It says that Absalom went into the woods. E diz que Absalão foi para as florestas. In verse 9, E no verso 9, he was riding on his mule ele estava na sua mula when he went into the woods quando ele foi para as florestas. under the thick branches of an oak tree, Raízes de uma árvore antiga and his hair no seu cabelo got caught foi pego in the branches. nas raízes. And the mule E o jumento rode off, foi embora, leaving him hanging in the air. deixou pendurado no ar. Imagine Imagina, the king's kid, o filho do rei, the one who had declared war against his dad. aquele que declarou guerra contra o seu pai, He's hanging in the woods. ele está pendurado nas florestas. The Bible says that he had the most beautiful hair in all of Israel. A Bíblia diz que ele tinha o cabelo mais bonito de todo Israel. He was the most handsome man in all of Israel. Ele era o homem mais bonito de todo Israel. The entire nation would come to watch him get a haircut. A nação inteira vinha para vê-lo cortar o cabelo. He had hair like Fabio, Ele tinha o cabelo do Fábio, Justin Bieber. Justin Bieber. He was the coolest guy in the nation. Ele era o cara mais legal da nação. But it got to his head. Mas foi para sua cabeça. And now his hair E agora o seu cabelo was stuck in the trees. estava preso nas árvores. And it says that David's men found him in the woods. E disse que os homens de Davi o acharam nas And florestas. they said, "Behold, E digam, vejam, it's Absalom. é Absalão. He's hanging in the trees." Ele está pendurado nas árvores. And he took 3 darts E pegou 3 dardos and he threw it at the king's son. e jogaram no filho do rei. You thought you were somebody, Absalom. Você achou que era alguém, Absalão? Look at you now. Olha para você agora. Absalom is hanging in the woods. Absalão estava pendurado nas florestas. He used to live in the palace, Ele costumava viver no palácio but now he's dying in the woods. e agora está morrendo nas florestas. So many people in the church, Muitas pessoas na igreja, they get curious. eles começam a ficar curiosos. I wonder what's in the woods. Eu imagino o que tem nas florestas. I wonder what the world has to offer. Eu imagino o que o mundo tem a oferecer. Just one affair. Apenas um caso. Just sex outside of marriage. Apenas um sexo fora do casamento. Just a little bit of pornography. Só um pouco de pornografia. Just a little bit of drugs. Só um pouco de drogas. It's not that big of a deal. Não é lá tão grande coisa. Just a little bit of the woods. Só um pouco das florestas. But the further you go into the woods, Mas o quão dentro você vai das florestas, the branches start to take over. as raízes começam a te pegar. The devil is in no hurry O diabo não tem pressa to pierce your heart para perfurar o seu coração when he has a hold of your head. quando ele está segurando a sua cabeça. He's in no hurry to kill you. Ele não tem pressa em te matar. In the scripture, Nas escrituras, it says that David's men, diz que os homens de Davi, they dangled Absalom's feet. eles balançaram os pés de Absalão. They were just playing with him Estavam só brincando com ele, because they already had him captured. porque já tinham ele capturado. The enemy is after your mind. O inimigo está atrás da sua mente. The devil is after your heart. O inimigo está atrás do seu coração. When I was a little boy, Quando eu era um garotinho, I went to a forest eu fui para uma floresta with my family. com minha família. We were camping, A gente estava acampando. and my dad said, E o meu pai disse, "Don't go near that area. não vá para aquela área. It's a very wooded area, É uma área com uma floresta muito densa. and there's snakes. E cobras. Don't go near that area." Não vai perto dali. But when my dad told me that, Mas quando meu pai disse isso, I started thinking, eu comecei a pensar, what would happen? o que aconteceria? Probably nothing bad. Provavelmente nada ruim. My dad doesn't know what he's talking about. Meu pai não sabe do que está falando. I should just go check it out. Eu devia ir checar. So I snuck away Então eu fui escondido with my brother, com meu irmão. and we went to the wooded area, E nós fomos para a área densa da floresta. and we were looking around, E nós estávamos olhando and all of a sudden, e de repente a snake uma cobra came slithering up my leg. estava rastejando sobre minha perna. It was a poisonous snake, Era uma cobra venenosa. cottonmouth snake. Era uma cobra de dente muito afiado.
One bite Uma mordida could kill podia matar a grown man, um homem já adulto. and I was a little boy. E eu era um garotinho. The snake was right there. A cobra estava logo ali. I started to think, Eu comecei a pensar. my dad warned me. Meu pai me avisou. He warned me not to come down Ele here. me avisou para não vir aqui. But here I was. E aí lá estava eu. I had wandered too far into the woods. Eu fui muito dentro da floresta. So I gradually started to back away. Então eu comecei a recuar. And I shook it off. E eu balancei e saí correndo. And it didn't bite me. E não me mordeu. Praise God. Amém. I didn't die. Eu não morri. But I thought, Mas eu pensei, I'm never going back. eu nunca vou voltar. I'm never going back. Eu nunca vou voltar. Stop playing with the woods. Pare de brincar com a floresta. Stop messing with sin. Pare de mexer com o pecado. Get out while you still can. Saia enquanto você ainda pode. You have everything you need Você tem o que precisa to be on the battlefield. para estar no campo de batalha. You have the helmet of salvation. Você tem o capacete da salvação. You have the breastplate of Você tem righteousness. a couraça da justiça. You have the belt of truth. Você tem o cinto da Your shoes verdade. are shod with the gospel of peace. Os seus pés estão calçados com o The evangelho. shield of faith. O escudo da fé. The sword of the Spirit. A espada do Espírito. You have what you need Você tem o que precisa to stay on the battlefield. para ficar no campo de batalha. So why would you go into the woods? Então por que você vai para a floresta? Why would you go into the woods? Por que você vai para dentro da floresta? Just this last year, Ano passado, some of the most famous pastors, alguns dos pastores mais famosos, most famous leaders in ministry os mais famosos líderes de ministérios, started to drop. começaram a cair. Moral failures, Falhas morais, sex outside of marriage, sexo fora do casamento, secret addictions to drugs, vícios secretos em drogas, stealing money from the church. roubando dinheiro da igreja. It was all over the news. Estava nos noticiários. Every other year, Outro ano, some of the greatest leaders alguns dos grandes líderes fall. caíram. Why? Por quê? Because the woods Porque as florestas swallowed more men that day engoliram mais homens naquele dia than the sword. do que a espada. How many people, Quantas pessoas married people, casadas take the ring off tiram o anel, colocam o anel para fora and start flirting with someone else? e começam a flertar com outras pessoas, Say, it's all good. dizendo, tá tudo bem, My spouse will never know. minha esposa nunca vai saber, No one will ever know. ninguém nunca vai saber, It's just my little secret. é o meu pequeno segredo, It's just a little bit of woods. só um pouco de floresta. But God knows. Mas Deus sabe, God sees. Deus vê, His heart breaks. o coração dele quebra. He didn't come to condemn the world. Ele não veio para condenar o mundo, He came to save the world. ele veio para salvar o mundo, He came to bring healing. ele veio para trazer cura, He came to bring hope. ele veio para trazer esperança. But you've got to get out of the woods. Mas você tem que sair das florestas. There is a group of Indians in Alaska called Eskimos. Existe um grupo de nativos no Alasca chamado Esquimós. And Eskimos, they go hunting every year for wolves. E esses esquimós, eles caçam todo ano por lobos. They like the meat Eles gostam da carne and the fur. e o pelo. But to catch a wolf Mas para capturar um lobo is a very hard thing. é uma coisa muito difícil. They're very good at hiding. Eles são muito bons em se esconder. But the Eskimos know something. Mas os esquimós sabem de algo. Wolves Lobos love amam free meals. carne de graça. And their favorite meals E o prato preferido deles is a seal. é uma foca. So Eskimos Então os esquimós will go down to the ocean. vão para o oceano, They'll kill a seal eles matam uma foca, because there's thousands of seals. porque existem milhares delas. So they'll stab a seal. Então eles perfuram a foca, They'll take the knife of that they stabbed it with. tiram a faca que eles perfuraram They'll get blood all around it. e está cheia de sangue They'll go into an open field. e vão para um campo aberto, They'll stick the knife in the ground. colocam a faca no chão, The wind starts to blow o vento começa a soprar and it forms e forma
a popsicle um picolé around the blade, em volta da lâmina, a blood popsicle um picolé de sangue around the knife. em volta da faca. Wolves Os lobos have incredible scent. têm um olfato incrível. They can smell from miles and miles away. Eles podem sentir o cheiro de quilômetros e quilômetros. So the wind starts to blow. Então o vento começa a soprar. Free meal. Carne de graça. Dead seal. Foca morta. It's been a while Já tem um tempo since I tasted that. que eu já provei. The devil knows. O diabo sabe, He knows your vice. ele sabe os seus vícios. He tempts people differently in every way. Ele tenta as pessoas de formas diferentes. For one man, he may tempt him with women. Para um homem, ele tenta com mulheres. But for another man, he'll tempt him with money. Mas para outro homem, ele tenta com dinheiro. For one girl, he'll tempt her with boys. Para uma garota, ele tenta com homens. But another girl, he'll tempt her with jealousy and comparison. Mas para outra garota, ele tenta com ciúmes e comparações. So the wolves, Então os lobos, they go hunting. eles vão caçar. They follow the smell. Eles seguem o cheiro. They find this blood E popsicle eles acham um picolé de sangue and they start licking. e começam a lamber. And the wolves, they Use- lick through the ice, E os lobos começam a lamber o gelo. and their tongue E a língua is tasting the blood of the seal. está provando o sangue da foca. And it starts to touch the knife. E começa a tocar na faca. And it starts to cut through their own tongue. E começa a cortar a própria língua deles. And they can't tell the difference between their blood E eles não sabem a diferença do sangue deles and the seal's blood. e o sangue da foca. And they keep licking. E eles continuam lambendo. And the knife E a faca is slicing their tongue in half. está cortando a língua deles ao meio. And they fall over E eles começam a cair and they die e morrem from the loss of blood. pela perda de sangue. The Eskimos Os esquimós didn't even have to kill the wolf. não precisavam nem matar o lobo. The wolf killed itself. Os lobos se mataram. The devil, O diabo, he'll tempt you with the woods. ele vai te tentar com as florestas. Come on, Vem, come on, vem, just come. Vem. And he's watching. E ele está observando. Just give it a couple of years. Dê alguns anos, Just watch what happens. apenas veja o que acontece. How many ministries? Quantos ministérios, How many pastors? quantos pastores, How many leaders? quantos líderes, How many godly wives? quantos mulheres de Deus, Godly husbands? Godly children? filhos de Deus. I was a pastor's kid. Eu era um pastor de crianças. I knew the songs, Eu conhecia as canções, just like Absalom. assim como Absalão. I knew as the deer panteth for the water, Eu sabia de tudo o que acontecia. so my soul longeth after you. Então minha alma canta a ti. I knew all the worship songs. Eu conhecia todas as canções de adoração. I heard all the sermons. Eu escutava todos os sermões. And then I got bitter. Então eu comecei a ficar amargo. See, the woods for me, Então as florestas para mim it was multiple things. foram muitas coisas. It was bitterness. Foi amargura, It was offense. foi ofensas. I got offended at church people. Eu comecei a ficar ofendido com as pessoas da igreja. I got angry at church people. Eu comecei a ficar com raiva das pessoas da igreja. I got jealous. Eu fiquei com ciúmes. I allowed the woods to get in my heart. Eu deixei as florestas entrarem no meu coração. And it was sucking the life out of me. Estava arrancando a vida de dentro. I needed saved. Eu, I needed to be saved. eu precisava ser salvo. I want the keys to come up. Eu quero que o tecladista suba, por favor. It says that Absalom E disse que Absalão was hanging in the trees. estava preso nas árvores. His head, O cabelo dele, his thoughts os seus were pensamentos caught in the branches. estavam pegos nas raízes.
Absalom had gone into the woods long before in his mind. Absalão havia ido para as florestas muito tempo antes na sua mente. You see, the woods starts in here. Você vê, as florestas começam aqui. Every sin starts with a thought. Todo pecado começa com um pensamento. Starts with a thought. Começa com um pensamento. Every hurt, Toda dor, every offense toda ofensa starts in the heart. começa no coração. They hurt me. Me doeu. I miss it. Eu senti. I'm disappointed. Eu estou desapontado. I'm heartbroken. Eu estou quebrado. I'm bitter. Eu estou amargo. I'm angry. Eu estou com raiva. I'm offended. Eu estou ofendido. And the woods E as florestas circles the heart. estavam circulando o coração. Absalom was dishonoring his dad. Absalão estava desonrando seu pai. He stood outside the palace Ele ficou do lado de fora do palácio. long before he took his father to war. Muito antes de levar o seu pai para a guerra. He would pull people to the side. Ele estava trazendo pessoas He'd say, "The king doesn't have time for you. e dizendo: o rei não tem tempo para vocês. King David is busy. O rei Davi está ocupado. Just talk to Absalom. Apenas fale com Absalão. I'll take care of everything." Eu vou tomar conta de tudo. If I was in charge, Se eu estivesse no cargo, if I was the king, se eu fosse o rei, be careful tome cuidado being around people em estar em volta de pessoas who dishonor the king, que estão desonrando o rei, who dishonor the leaders. que estão desonrando os líderes. Be careful Tome cuidado being around people em estar em volta de pessoas who say, "If I was in charge, que dizem: se eu estivesse na liderança, if I was the worship leader, se eu fosse o líder de adoração, if I was the pastor, se eu fosse o pastor, if I was the head usher, se eu fosse o dono, if I ran things around here, se eu mandasse nas coisas aqui, dishonor desonra ends up in the woods. acaba na floresta. Dishonor Desonra is self-destructive. é autodestruição. This is what led to Lucifer's fall. É isso que trouxe a queda de Lúcifer. He dishonored the king. Ele desonrou o rei He said, "I should be in charge around e here." disse: eu devia estar no cargo aqui. He doesn't know what he's doing. Ele não sabe o que está fazendo. We can't lose honor in the church. Nós não podemos perder a honra na igreja. Get back on the battlefield. Volte para o campo de batalha. Repent of dishonor. Se arrependa da sua desonra. Repent of bitterness. Se arrependa da sua amargura. There's still time. Ainda há tempo. You can get out of the woods Você pode sair das florestas, of pornography. da pornografia. There's still time. Ainda há tempo. You can get out of the woods Você pode sair das florestas, of jealousy, do ciúme, of anger, da raiva, of murderous thoughts. em pensamentos assassinos. But it starts tonight. Mas começa hoje. Absalom was hanging in the trees, Absalão está pendurado nas árvores. and Joab came. Joab, the commander of David's army. E o comandante da armada de Davi veio He took 3 spears. e pegou 3 lanças. Hold your hands out. He went, E prendeu uma na mão. and Absalom bled to death in the woods. E Absalão sangrou até a morte nas florestas. He bled to death in the woods. Ele sangrou até morrer nas florestas. You can read the end of 2 Samuel 18. Você pode ler o final de 2 Samuel. He never got out. Ele nunca saiu. His body was buried in the woods. Esse corpo foi enterrado nas florestas. What a tragedy. Que tragédia. He was the king's kid. Ele era o filho do rei. Why did it have to end like this? Por que teve que terminar assim? I can hear people saying, Eu posso ouvir pessoas dizendo: Paul, where's the hope? onde está a esperança? Where's the grace? Onde está o melhor? Is this how it ends? É assim que termina? But I think about, Mas eu penso sobre isso. this isn't the final chapter. Esse não é o capítulo final. Because another man Então, porque outro homem, who was the son of a king que é filho do rei, would come veio and go into the woods e foi para a floresta for your sake para o seu and for bem my e sake. para o meu bem. And he would be pierced in the woods. E ele foi perfurado nas florestas.
There was another man Havia outro homem who would die in the woods. que morreu nas A florestas. crown of thorns was stuck on his Uma head. coroa de espinhos foi colocada na sua cabeça. He was pierced for your transgressions. Ele foi perfurado pelas suas transgressões. He was bruised for your iniquities. Ele foi ferido pelas suas iniquidades. And the punishment E a punição that brought you peace que trouxe paz was on him. estava nele. He died in the woods Ele morreu nas florestas, on a cross numa cruz, so that you could get out of the woods. para que você pudesse sair da floresta, So that you could be free para from que the você woods. possa ser livre das So florestas, you could say, Satan, para que você possa dizer: Satanás, your plans are finished. seus planos acabaram. I'm coming back home. Eu estou voltando para casa. I'm getting things right. Eu estou fazendo as coisas I'm certas. tired of living for the world. Eu estou cansado de viver para o mundo. I'm tired of playing church. Eu estou cansado de brincar de I'm igreja. ready to be Eu estou pronto para ser who you've called me to be. o que você me chamou para ser. So Lord, I repent. Então, Senhor, eu me I arrependo. repent. Eu me arrependo. And I receive your forgiveness. E eu recebo o seu I perdão. receive your grace. Eu recebo sua graça. You see, the beautiful thing is, Você vê, a coisa linda nisso é: Jesus died on the wood, Jesus morreu nas florestas, but he didn't stay there. mas ele não ficou lá. You see, he rose from the grave Ele ressuscitou do túmulo so that you could have resurrection para que life, você pudesse ter ressurreição na sua so vida, that you could walk in victory over sin. para que você possa andar em vitória sobre o pecado. He's giving you freedom tonight, Ele está te dando liberdade hoje, all over this place. sobre todo esse lugar. God wants to bring freedom. Deus quer trazer liberdade. He wants to set you free. Ele quer te libertar. He's ready to call you out of the woods. Ele está pronto para te chamar para fora da floresta. I can see it in my heart. Eu consigo ver isso no meu coração. There's a tug of war. Existe um cabo de guerra. Stand over there. There's a game called tug of war, Tem um jogo chamado cabo de guerra, where people pull a rope que as pessoas puxam a corda back and forth. para frente e para trás. I can see the devil pulling the rope. Eu consigo ver o diabo tentando puxar a He's corda. trying to pull you into the woods. Ele está tentando te puxar para dentro da floresta. He's trying to pull you into the woods. Ele está tentando te puxar para dentro da floresta. But Jesus has stepped Mas in. Jesus chegou. He's won the war. Ele venceu a guerra. He's saying, I fight for your soul. Ele disse: eu vou lutar pela sua alma. I paid the price for your freedom. Eu vou pagar o preço pela sua liberdade. I paid a high price for your forgiveness. Eu paguei um alto preço pelo seu perdão. You can't earn it. Você não pode merecê-lo. You can't buy your way out of the woods. Você não pode comprá-lo. You can't work your way out of the woods. Você não pode trabalhar para sair das It's florestas. only when you look to Jesus. É apenas quando você olha para Jesus. The blood of O Jesus sangue de Jesus speaks louder fala mais alto than every addiction, que todo vício, every sin, todo pecado, every stronghold, toda amarra, all the fear, todo medo, all the bitterness, toda amargura, all the anxiety, toda ansiedade, all the lust, toda luxúria, all the darkness. toda escuridão. The blood of O Jesus sangue de Jesus has broken quebrou every chain, toda a corrente, every rope toda a corda that's been pulling you into que the tentou te woods. puxar para dentro das You're florestas. free tonight. Você está livre Would you hoje. stand to your feet all Você over pode this ficar de place? pés hoje. Korra ye